Vou abrir o microfone. Bora playar. Deixa eu pegar o retorno aqui. Hoje até os próximos. Tem uma coisinha para fazer aqui. 40 V-Bucks. O que vamos aqui? Lembrando que quando passa das 9, eles mudam. Entendeu? Então, quer dizer, essa missão vai desaparecer daqui a 5 minutos. Deixa eu ver aqui. Rapaziada. Esqueci que é... Esqueci que ele é alto. Tentar matar o bicho. Ele se volta, meu Deus. É porque eu só uma mensagem pra mim aqui. O texto fica de tela. Às vezes não sei. Aqui. Esse aqui ele levou. Acho que ele levou. Fiz outra errada aqui, bicho. Pelo amor de Deus. Pera aí.
pouco. Tem um cara ali dentro. Que ele tá, como é que ele nasceu ali dentro?
preta. Boa. Double trouble. Boa, time. Essa aí. Deixa eu ver aqui. Opa. Deixa eu... Cidade.
tinha surgido outra. Tem uma. Quase não, não tem mais. Minhas amigas, ela vai ligar para outro jogo, mano. Let's go, Spider. Glória de Deus. Vem. Saúde pra mim. One of our drones is taking damage. Can't let the hunt destroy the ground. Head to crash site.
Então, aquela aí pra gente. Cadê o... Alguém que não vai, porra. Joga essa missão, filho.
Simplesmente não vai achar desgraçado, mas... chat no chão. Down as soon as possible. Bring the balloon down. The balloon. Send that data. So, what happens next? The brave robot and the major on babysitting duty set out to find more dwarf husklings.
You gotta find my crap early. Honestly, boa. I want to know why you're my husks. He spent his life fighting, so it just made sense. But what does he want? What's his mission? To make it through the day. Does he have a castle? Is there a princess? I suppose he did. I suppose there was. But now he's got his recruits. Um beijo pra você. Você mora no fundo do meu coração. Aqui. Aqui. Missão de qualquer herói. Lá vai não vai dar gosto de ver. Começar sozinho essa bagaça. Tem que aparecer. Limpeza, não perceber que tá sumindo os rolos. Até isso eu tenho que me preocupar. Mas se eu pago com tudo, eu acho que tudo isso tá incluso na totalidade. Tá bom, valeu. Way up in the mountains, under the princess.
man she fell in love with. No, not because of my hand. Ever since I got there, it's been... Good. You fought the princess. That's going to alguma coisa aqui, é uma merda, esperando.
fucking good. Ezequiel, relaxa que tá tudo. Job team. Só mais uma. Na mesma de novo. Problema, my friend. Bling.
Ben, I certainly don't mind quiet. Barely get enough time to hear myself think. Recruits always slap the on, and the sometimes what's wrong? Oh, you. Aí, Bruno. Thank you.
good job. Todas hoje. Coisa na loja. Nada mais. Espera que eu tenho que ver uma parada aqui. Passo ali tudo. Peraí. Eu tenho que ele na parada. Ué. Tá aqui. Ah, deve ser o símbolo, né? Dos... Machado Cybertroniano, tá. Que depois é um jogo por carros.
já parecia com ele. Vermelho e azul. É vermelho e azul. Beleza. É isso, já fiz o que tinha que fazer hoje. Não vou jogar Royal hoje, não. Beleza? Espero que você tenha gostado. Infelizmente, hoje já passou uma hora só pelo YouTube. Então, valeu. Forte abraço para todo mundo. Até a próxima.